Fala aí, galera, beleza? Quem tá aqui é o Mohamed. E hoje, galera, vim trazer aqui um vídeo do episódio 7, show aqui. 7 de Stickman, galera. Então, galera, já deixa aí seu like, tá bom? Se inscreva no canal, ativa o sininho e segue o Chegou Mais Game. E, galera, bora ver aqui. É o 7, tá bom? Depois a gente vai pro 8. Então, galera, deixa aí seu like, hein? Bora ver aqui, tá começando, beleza? Tá construindo o negócio. Tá, tô construindo a casa. Ficou bonito, velho. Tá, eles também estão construindo a casa. Beleza, beleza. Tá tudo normal ainda. Não tá fazendo nada de estranho. Nada de estranho, razão. Só que esse... Beleza. Beleza, beleza. Tá. É uma tá muito perto da outra, mano. Tá, ele quebrou. Tá. Ele também tá conseguindo com isso daí. Beleza, eles também estão conseguindo. Que eu tô querendo construir. Beleza, tá. O que aconteceu? Tá, ele botou. Ele quebrou. Mano, vamos brigar. Não vai que você só briga. Mano, tá. O M ali fez um golem. Golem de ferro. Tá. Tá, tirou os dois dali. Beleza. Legal. Tá, botar ele de volta. Ah, mano, explodiu. Não, o golem de ferro morreu. Tá, tô quebrando ali. Tá, botando injetor. Beleza, o cara se teleportou ali com o injetor. Tá, tô quebrando. Ai. Ah, mano, agora eu faço contra um. Vai, verde. Beleza, beleza. Ah, mano. Vai. Beleza, não sei quem tá perdendo aí. Beleza, parece que quem tá perdendo é o Malero e o Laranja. Beleza? Tá quebrando ali. Ah, mano, tomaram poção de ficar invisível. Não bater nele. Tá, chegou o galera ali. Mano, balde de leite. Puta. Tá, aqui que tá acontecendo. Você vai explodir, mano. Não, ele matou. Mano, ele matou. Tira, cara, ele matou. Beleza, tá. Tá na casa antiga deles aí. Ah, o verde nasceu aí. Beleza. O verde nasceu. Será que o verde morreu? Tá vendo então assim. Verdade, no Minecraft ninguém morre, né? Se volta. Eles estão na casa. Ele tá na casa antiga deles. Ah, mano. Será que ele tá morto? Acho que tá mesmo. Beleza. Ah, mano. Legal. Que legal. Tá. Ele vai se esconder ali embaixo. Mentira. Ah, mentira. Mano, mataram ele de novo.
Thanks for watching, guys. Galera, so if you play mine. Pra quem não sabe, galera, esse é o Alamberto, tá bom? Deixa o like lá no canal dele também. Se inscreva lá. Já se inscreveu aqui no canal, ativa o sininho. Então, galera, bora pro 8. Galera, tô aqui já no 8 aqui, galera. Então, como falei, galera, já deixa aí seu like, tá? Bora começar aqui de volta. Tô no 8. Beleza? Tá, ele tá comendo bolo. Tá comendo um pedaço. Ver, chegou ali o verde. Tá, o verde é que eu tô ali pra ele. Tá. Acho que é um pedacinho, parece. Tá, lá né? Tô fazendo esse bolo, beleza? Poxa, chegou um perigo. Deixa eu matar ele, tá? Tá caindo. Tá na pasta, mano. O que foi que aconteceu? Na pasta. Tá tão. Tá entrando no portal do Nether, mano. Tá, chegou o azul. Mano. Beleza, tá o Pim. Guest ali voando. Tá, eu não vou atacar, né? Só tá com se mexer com eles. Tá. Não tô falando. Beleza, eles estão ali. Acharam o. Esqueci o nome desse bloco. Esqueci o nome. Tá. Pegar. Tá, tô pegando. Ah, mano, meu Deus do céu, meu pai. Atacaram, mano. Atacou um, mano. Dois atrás. Eita, o que tá saindo? Ah, mentira, mano. Depois do seu todo mundo. Tá. Falta guest, cadê o guest? Ah, o guest ali. Tem skeletons. Skeleton. Beleza, né? Mano. Chegou na hora. Mano, como é que eu vou fazer pra pegar? Ah, mano, uma coisa aqui. Mano, é legal, mano, a animação dele. Galera, pra quem não sabe, galera, eu faço um vídeo aí. Eu faço um vídeo às meio-dia e às 4 horas. Tem dia que eu vou sair no dia às 4 horas. Galera, vai sair dois vídeos, tá bom? 4 horas. Não vai ser muito. Quer dizer, vai sair um vídeo 4 horas hoje. Amanhã vai sair um vídeo de. De animação amanhã, tá bom? E 4 horas. 4 horas quando for meio dia vai sair um vídeo de animação que eu vou fazer de stick, né? E vai sair outro vídeo 4 horas deu reagindo eles, tá bom, galera? Então deixa aí seu like, tá? Se for o canal. Ativa o sininho, galera. Para receber todos os novos. Galera, ajuda eu aí, por favor. Tá bom? É, beleza. Roxo, mano? Não tinha roxo. Não tinha roxo. Tá, eles vão. Eles estão indo. Beleza.
Tô no portão. Ah, galera, acabou. Hey guys, so as always, the doors are open to my Minecraft. Galera, então galera, o vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Deixa seu like, tá no canal. Se inscreve no canal, tá? Ativa o sininho, me segue, se inscreve no canal. E pra quem não sabe, esse daí é o. É o Kiki Animação. Tá? E o vídeo vai ficando por aqui. E fui, até o próximo.